the channel. Let's play Counter Strike. Being a Counter Strike, not as a striker. Okay. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Support the channel with donations. Start the notifications. If you go to my internet, click in the link below. AliExpress, Amazon, and Shopee. Have a nice week. Let's move out. See the playlist at the YouTube. Don't forget. Ai, caraca, minha cabeça. Vou botar um vestido de urubu. Oh, motherfucker. The servidor is not. Oh man, come on. Come on. Are you out of your mind? Punta de praia. Pajé, certeza. Ai, pô, caiu em cima de mim, velho. Holy moly. Que sorte, mano. O cara jogou do nada pra cima, caiu em mim, assim. A pessoa na hora. Você não me viu, é certeza. Vai sim. A injeção de globão aí, então. Eu boto coisa atrás do cara. Esse, mano, não tô brincando não, velho. Sou meio pirado das ideias. Outro chifre não também merece, né? Ai, ficou na frente da Marina, foi mal, mano. Caraca. Foi mal, sabe? Nem nada, mas era pra ela. Não dá pra comprar mais esse. Passa o quê? Outro brinquedo.
Eita, mas entra, não fica com medo, entra, entra logo. O cara pulou quando eu tava abrindo a porta. Como é que pode, mano? Cara, estão quadrangulados, eles estão quadrangulados, eles estão no losango, eles estão no losango aí, mano. Eles estão no losango nos ângulos aí, eles estão no losango aí, ó, no, nos quadrantes aí, mano. Ah, maluco, eu sei que, como é que vai ser isso. Eu sei como é que é isso. Deixa uma astúcia. Que isso? Mentira! São 5G, malandro. São 9G. Eles são 9G. Não é possível isso, cara. Outro continente, né? Pega esse cara daqui, que esse cara daqui vai vir aqui, vai. Ah, que mentira! O cara veio aqui. Pra vir até aqui, mané. Ah, já sei o que eu vou fazer. Vou dar ali um susto, maluco. Abre, mané, abre, mané. Eu não sou nada tático, mano. Eu sou antitático, tá ligado? Os caras vêm, pá, quadrangula e triângulo. Fala que tô maluco. Vai, caralho! Porra! Já foi assim mesmo, mano. Tô nem aí. Quer jogar comigo? O cara foi escondidinho. Pô, escondidinho, mano. Fui pra dentro, mano. Agora eles ferraram, 3x2. Agora os hacks se fuderam. Acho que é 2 hacks contra 3 hacks. Vale. Matou. O cara do time é 2x2. Vai, entra lá, mano. Tem que pegar o que você fez. Astúcia, mano. Coragem, mano. Porra. Christ sick. Ih, me pegaram. Tá na saidinha dos efeitos. Sacanagem isso, né, cara? Mas dá um aperto do coração, mano. Jesus. Também assim porque eu fui pro sítio, mano. Você não tem pra onde ficar, não. Bariloche, o caralho. Eu fico lá, cara. Não tenho pra onde ir. A não ser se alguém emprestar a casa de Mirabela, eu vou. Vou lá e empresto. Aí eu vou com o cabelinho. Pô, aqui, mano. Chorão. Cara tá no. Ai, caraca, já tomou. Se não for aqui, dá pra passar aqui, ó. Já foi. Não é possível! Não pago nada de graça. Não vai ficar puto. É for free.
Nossa, o pagacinho ia ficar muito veneno, velho. Sério, ia ficar veneno. $100 pra jogar aí, cara. Ia ficar muito velho. $100, mano. É filha da mãe. Ih, faltou um Ghosted. Let's go, sir, let's go. Follow me, please. Yes. Ah, os três mais que mais que um contra 1 milhão, ele vai ganhar ainda. Ele vai jogar um monte de mão. Ah, ele mesmo se cegou também, aí não tem como, né? Vocês são muito coisados no dinheiro, né, cara? Não tem vergonha de roubar, cara, na nossa cara, velho. Passou, não passou, não passou, não passou. Fatio passou, fatio passou. Você certificou que aqui não tem ninguém? Ah, o cara tava no canto sem ninguém ver, mano. Escondido. Matou três, mano. Ah, nem vi. Foi o cofre, né, mano? Não, sai daí. Consegui ela. Eu já dei 1 milhão de vezes. Eu tenho que seguir ela, senão ela vai me dar um kick na bunda. Não vai nem formalizando ainda. Paga a mão, não, doido. Jesus Cristo, Gisele Bündchen e Margaret Thatcher. Quer a irmã do imperador pra tu não ficar? Dá uns beijos. A irmã do imperador, mano. Quer a rainha Elizabeth pra tu ficar? Pelo amor de Deus. Ganha ela mesmo. Tô em plena convicção disso. Então vamos ver lá. Pega uma espada aí. Tu que escolhe os coisas. Espadachim. Tu tem globão? Eu não tenho, eu vou na fé. Então, é, cara, muito bem isso. Pega pra cá. Calma, galera. Ó, tem aqui. Aonde? Como ele conseguiu esse headshot, velho? Como? Ah, nem, velho. Como se você... Eu tava atrás da caixa, mano. Por que isso faz isso com a gente, cara? Só pra se ver melhor que os outros, cara. Que absurdo, cara. Tem momentos de prazer, velho. Mal sabe isso ali, o que acontece depois. Vamos ver. Olha ela aí! Eu vou seguir essa mina. Bonita, mano. Muito bonita. Em cima do telhado, burro.
Cadeira, guapa. Oi. O meu hack, velho. Muito hack, mano. Ela foi very close, hein? Dois, mano. Doutora, doutora. Doutora, doutora. Tá se chorando, tia irmã. Bye.
pai. Federal, é federal, é federal aí. Como assim? Travou o bagulho, me deu na cabeça dele. Se ela nadou ou se ela só foi na balada? Desce lá e entra, maluco.
Bonita, velho. Você é mó capeta. 7-1, cara. Ai, caraca. Eu no pé dele. Entra, entra. Não, entra. Isso, joga daí nele, isso. 9 segundos. Três, two, one. Ai, caraca, fica difícil aqui. Defende o servidor que nem fosse a última coisa da vida dele, né?